Olá, meu nome é Sara Tos Araújo, sou aluna da Escola Batapeba do município de Caucaia e venho aqui te convidar para assistir uma live sobre prevenção da gravidez na adolescência que vai acontecer dia 16 de fevereiro às 14 horas no canal Rede Peteca no YouTube. Será totalmente gratuito e com direito a certificado. Acesse o site www.redepeteca.com e faça sua inscrição.